Boa tarde. No dia do arranque da nova época do Benfica, para já com os exames médicos, Jorge Jesus, o homem do momento, o treinador mais titulado da história do Benfica, que voltou 5 anos depois ao Clube da Luz, está em direto e em exclusivo na BTV, no mesmo local onde foi apresentado na última segunda-feira, ao lado de Luís Filipe Vieira e Rui Costa. Boa tarde, Jorge Jesus. É um prazer estar aqui de novo consigo para falar de futebol e do Benfica em particular, e em direto na BTV, neste espaço, no Benfica Campos, que no fundo é o local de trabalho onde Jorge Jesus, ao longo da sua carreira, e que já vai longa, mais tempo passou, porque já vai para a sua 7ª época do Benfica. Ora, hoje a equipa fez exames médicos, amanhã tem testes físicos, segunda-feira começa o treino no campo consigo. O plantel ou o grupo de jogadores que vai ter neste arranque vai estar muito longe, será muito diferente daquele que vai atacar de facto a época a quando fechar o plantel? Bom, em primeiro lugar, boa tarde à nação benfiquista. Como disseste bem, isto é uma casa que tive 6 anos e vou estar mais tempo a partir de amanhã, de segunda-feira, que é quando nós começamos a trabalhar exatamente aqui no campo. E é com grande prazer e com grande satisfação que vou começar uma época com um leque de jogadores ou com um elenco de jogadores que, como eu normalmente faço, eu quando começo uma pré-época, eu não vou logo com esse plantel determinado. Gosto de, ao longo das semanas que temos da pré-época, principalmente as 2 primeiras semanas, tentar conhecer melhor os jogadores, tentar ter ideias mais fixas, porque uma coisa é tu conheceres um plantel fora, outra coisa é tu conheceres um plantel dentro, trabalhando com eles. E, portanto, seguramente há muitos jogadores que vão começar a pré-época que ainda não chegaram, ou seja, que vão começar a época, mas que na pré-época ainda não chegaram, e há muitos jogadores que vão começar a pré-época e que não vão acabar, porque senão vai ter que sair uns e vão ter que entrar outros. Mas é normal no futebol, não é? É normal no futebol e é assim que eu trabalho. Portanto, eu não tenho receio de assumir com os jogadores quando tiver que falar-lhes e dizer que a partir de agora eles vão ter que ir encarar outro projeto, mas eu quero fazer com consciência, com segurança, e para isso só trabalhando com eles. Portanto, para ter uma lista de dispensas, como se costuma dizer, precisa de ter tempo para ver os jogadores no treino consigo, não é? Claro, havendo já alguns nomes, como é óbvio, que eu tenho na minha cabeça, face às posições dele e também à quantidade em relação a essa mesma posição, e também ao historial durante a época que esses jogadores tiveram no Benfica, que à partida são jogadores que já têm a minha decisão tomada. Mas como eles ainda são jogadores do Benfica, nós temos que os respeitar e é isso que eu vou fazer. Portanto, só mais tarde é que vai divulgar essa lista. Com quantos jogadores é que espera trabalhar para o ataque uma temporada onde se vai fazer provavelmente 60 jogos, se o Benfica for muito longe, em 9 meses? Isso não é nenhum caso para mim. O ano passado no Brasil fiz 80 e poucos jogos. E portanto o plantel que eu penso, um número não sendo exato, mas entre 25 jogadores, não contando com os 3 guarda-redes, poderá ser uma solução. Portanto, são mais que 2 jogadores por posição, porque tu vais ter que enfrentar várias competições e tu, tendo os objetivos bem traçados, que é tentar conquistar todas as competições, tu tens que ter pelo menos 2 jogadores por posição onde tu possas mexer, dar rotatividade à equipa, e sabendo que ela não baixa nem a intensidade nem a qualidade. E é aí que nós vamos apostar. E procura também jogadores polivalentes, ou acha que é mais benéfico ter 2 jogadores para a mesma posição em vez dessa polivalência? Não, há lugares específicos que tu não podes ter polivalência, não é? Um keeper não podes ter, tem que ser sempre keeper, não é? Mas há outras posições que tens de ter polivalência. Aliás, hoje vai ser a evolução do futebol. O futebol no mundo, eu já há 2, 3 anos que falo com os meus jogadores, o futebol vai evoluir exatamente nesse capítulo, nesse tema, que é o jogador tem que conhecer mais que uma posição. Como eu disse, há posições específicas que o podem fazer, como normalmente os avançados,
como normalmente os médios, e isso de certeza que vai ser, pelo menos comigo, vai ser, porque eu, a minha forma de trabalhar e de passar a mensagem aos jogadores é exatamente fazendo-os pensar e relembrar tudo aquilo que a gente trabalha durante a semana, para que a evolução deles estática tem que ser diferenciada, porque hoje o futebol coletivo, todas as outras modalidades, ou quase todas as outras modalidades, é assim. Portanto, o futebol também vai avançar, e já está a avançar, para que esse tema seja um dos temas da evolução do futebol. Que é tal questão que disse já, que vários sistemas dentro do próprio jogo, não é? Utilizado no próprio Exatamente. Jogo. Já faz isso e vai fazer isso no Benfica? Sim, já faço isso. Nós começamos a jogar de uma maneira, e fazia isso muito no Flamengo, portanto. E depois nós mudávamos o sistema de jogo sem fazer substituições. Com os mesmos jogadores. Com os mesmos jogadores. Hoje vai haver uma vantagem maior também. É que as 5 substituições vão te dar muito mais criatividade e muito mais hipóteses para tu poderes mudar durante o jogo, mais, teres mais com o sistema de jogo, porque o futebol, muitas das vezes tu tens uma ideia e o adversário consegue anular essa tua ideia e tu tens que partir para outra ideia, e portanto tu tens que a trabalhar, não é naquele jogo que estás sentado no banco e lembras-te de mudar o... Vais mudar, mas vais mudar, para mudar já tens que ter feito, já tiveres que preparar os jogadores e a equipa para que isso possa ter acontecido. E é isso que nós trabalhamos em cima dessa evolução do futebol. O Jorge Jesus disse no dia da apresentação aqui neste espaço que não iria fazer uma revolução no Benfica e sobretudo no plantel. A verdade é que já foram apresentados alguns jogadores, ainda há pouco, o Elton Leite e o Gilberto. Há muitos nomes na imprensa, mas não vamos falar disso, não estávamos aqui até amanhã a falar de nomes, mas se olharmos para os nomes que se vai dando conta de que o Benfica poderá contratar, estamos aqui a falar se calhar de 9, 10 jogadores. É mais ou menos esse o número de reforços que tem na sua cabeça e conversado com o Luís Filipe Vieira? Sim, mas não, mais ou menos, não contando o Elton Leite e o Pedrinho, já estavam contratados. Portanto, desde a minha chegada, os jogadores novos que estão certos, e um ainda não está completamente certo, não é? Que é o Cebolinha, mas o Gilberto já está. Portanto, desde que foi a nossa chegada, só contratámos 2 jogadores, e a nossa ideia é praticamente podermos contratar mais um jogador por posição. Se nós formos cobrar um jogador por posição, vamos dizer que são 11 jogadores. Não, não é nada disso. 6, 7 jogadores, o máximo, contando já com os 2 que já foram contratados. Lembro-me que aqui há 2 meses, talvez, numa entrevista que deu à BTV quando da celebração do tetracampeonato, disse que os 3 clubes grandes em Portugal tinham baixado a qualidade dos jogadores estrangeiros que se contratavam para chegar a Portugal. O que lhe pergunto é se o tipo de jogador que está à procura para este regresso ao Benfica é esse tipo de jogador que lhe acrescente mais qualidade em função dessa sua ideia, que mantém, não sei se mantém ou não, de que em Portugal baixou a qualidade, foi o que disse. É verdade, repara. Portugal é um país vendedor de jogadores. E por isso é que Portugal tem que continuar a formar jogadores. E nós às vezes equivocamos muito desta palavra formação. Formação, muitas das vezes, pode-se pensar que o apostar na formação quer dizer que tu arranjas uma equipa competitiva só feita na formação. Isso não existe em nenhuma parte do mundo, não é? Agora, são jogadores que tu formas, e é uma das rentabilidades e das mais-valias financeiras para os clubes. Repara que o Benfica, o ano passado, foi uma das maiores contratações do mundo e da Europa, foi João Félix, saiu da formação, não é? Mas João Félix não há muitos, Cristiano Ronaldo também não há muitos, saiu da formação do rival. Portanto, isso não quer dizer que tu não tenhas que continuar a apostar na formação, porque os melhores jogadores portugueses estão a ir para o estrangeiro. A prospeção, há 2 teses aqui que são fundamentais, que é o meu pensamento e vai continuar a ser o meu pensamento. O importante para mim é saber formar e saber ter um gabinete, e o Benfica tem prospeção. O que é prospeção? Prospeção é os jogadores que nós vamos buscar, não são da formação. E fazer aqui
uma junção entre a formação e a prospeção de jogadores que façam dar rentabilidade e poder a essa equipa. E respondendo diretamente à tua pergunta, tu se olhares para aqueles nomes sonantes que o Benfica teve de jogadores estrangeiros, dos nossos rivais, Benfica e Sporting, não tem. Hoje começas a pensar que se tens um Aimar, um Saviola, um Matites, um David Luiz, um Witzel, um Ramires, um Di Maria, bom, são tantos que eu até me esqueço, não é? E depois vais olhar para o nosso rival, estamos a falar, claro, não só diretamente, mas sem rodeios de se falar daquilo que é o futebol, que é isso que neste momento me interessa. Se fores olhar para o Porto, deixou de ter Falcões, deixou de ter Hulks, deixou de ter Ramos Rodrigues, Rúmen González, Fernandes, bom, e o Sporting é a mesma coisa, não é? Portanto, aqueles jogadores estrangeiros que Portugal tinha algum poder de ir buscar e que cá os projetava para depois os vender para a Europa, nós somos um país vendedor não só daquilo que é nacional, mas também daqueles jogadores que não são nacionais. Eu lembro perfeitamente os 6 anos que estive no Benfica, os jogadores que o Benfica vendeu, não só portugueses, mas também jogadores que não formaram... Não sendo da formação, mas cresceram no Benfica. Esse é o caminho, não há outro caminho. E o que é importante aqui é tu olhares para a qualidade do jogador. Se tem 17 anos ou tem 37, isso não conta. O que conta é a rentabilidade que ele possa dar para um jogador. Eu, quando cheguei ao Flamengo, achei que precisava de um jogador que o Flamengo não tinha. Onde é que eu fui? Fui à formação fiscal. Ranieri, 17 anos, teve comigo 3 meses, foi vendido para o Real Madrid por 30 milhões de euros. Não é? Porquê? Porque ele tinha valor. Tinha lá, eu vi que havia lá valor. Se não houvesse, eu não ia lá buscá-lo. O que importa aqui, não é? É tu saberes qual é a qualidade em função da responsabilidade que tu estás a treinar. Levou este assunto para um tema que é a formação. Sim. E o Jorge Jesus, na primeira passagem pelo Benfica, saiu com o rótulo do treinador que não aposta na formação. Houve muitas críticas em relação ao Jorge Jesus, que não apostava na formação e que depois da sua saída, aí sim, o Benfica abriu as portas a vários jogadores da formação. Qual é a sua visão? Já disse aqui um pouco do que é que quer, mas os adeptos querem perceber o que é que vai fazer dos jogadores da formação do Benfica. Ainda agora apareceu o miúdo, entrou 5 minutos, marcou 2 golos, o Gonçalo Ramos, que viu hoje a fazer os testes médicos, portanto, deduzo que possa também fazer a pré-época. O que é que se pode esperar da formação do Benfica na visão de Jorge Jesus? Bom, vou-me repetir. Todos os clubes têm que cada vez mais evoluir e se preocupar com a formação, porque é uma das formas de ativos de criar esses jogadores no presente e para o futuro. Mas isso não dá sustento desportivo dos objetivos que tu queres numa grande equipa. Não existe no mundo. Não existe nenhuma equipa do mundo que viva da sua formação. E se a gente quiser fazer, que sejamos claros, vamos olhar para o Benfica. A última equipa do Benfica que joga normalmente a titular, quantos jogadores jogam a titulares da formação? Um Ruben. Está a falar da reta final da época passada, não é? Não, deste ano. Sim, da época passada. Não é? Portanto, agora o Benfica não deixa de ter, né, miúdos com muito valor, que nós temos que saber trabalhar e dar-lhes carinho, para que não sejam, podem não ser a solução imediata, mas são soluções futuras. Isso é que é preciso rentabilizar. E aquilo que os adeptos do Benfica querem, e que os adeptos de todos os clubes querem, é ganhar. Ganhar com meninos, com não meninos, ganhar, não interessa a cor deles, se é branco, se é preto, o que interessa é ter bons jogadores. Não é? Não interessa a nacionalidade dele, não é? O que interessa é ter bons jogadores. E é isso que me atrai, e é isso. Pronto, eu dou um exemplo. A equipa de onde eu vi, na minha número 11, só jogava um estrangeiro. O resto eram todos brasileiros. Não é? Mas porquê? Porque tinham qualidade.
Não interessa que ele fosse brasileiro. Não tinham qualidade. E o que importa aqui é qualificar a qualidade. Não é? Não descurando, e volto a dizer, que a formação dos grandes clubes, não é só dos grandes, também dos que não são tão grandes, tem que continuar a formar jogadores, a desenvolver o futebol português nas seleções e nos escalões inferiores, porque os melhores, a gente forma os jogadores portugueses e os melhores saem, um ano, dois anos saem, não é? Não estou muito Sim. tempo... João Félix, por exemplo. Portanto, essa ideia de formar jogadores para que os objetivos dos clubes, neste caso esportivos, possam acontecer, nunca vai acontecer, porque os melhores jogadores portugueses que a gente formar são vendidos. Portanto, temos que ser coerentes, objetivos e tentar sempre ter os melhores jogadores para poder jogar. Mas estão identificados também os jogadores da formação que possam interessar para si? Estão. São jogadores que já estavam no Benfica, que as pessoas responsáveis do Benfica têm um conhecimento muito mais global e preciso uhum. em relação a esses jovens que eu, e portanto é a partir daí que nós vamos avançar. Vi hoje, por exemplo, as imagens dos testes médicos, um jogador formado do Benfica que regressou, o Diogo Gonçalves, que fez uma grande temporada com 7 golos no Famalicão. Quer ver o jogador mais como extremo ou como lateral direito, que ele também faz as duas posições? Sim, o Diogo é um jogador formado do Benfica, que eu pedi, portanto, para ele fazer o início da época, quero o conhecer melhor, e é exatamente isso que eu acabei de dizer no início da minha entrevista, é tentar conhecer melhor os jogadores trabalhando comigo, e o caso do Diogo é um pormenor e uma ideia que tem a ver com aquilo que eu disse. Em relação aos reforços já confirmados, Elton Leite, guarda-redes que veio do Boa Vista, acha que vai trazer mais competitividade para Odisseias? Bom, o que é que eu posso falar? Eu não conheço muito bem o Elton Leite, não é? E o Odisseia eu conheço porque vi mais jogos do Benfica e principalmente porque os jogos do Benfica, do Sporting e do Porto dão no Brasil, mas o do Boa Vista não dava, não é? E portanto, nós o que queremos é ter não só um bom goleiro, um bom guarda-redes, queremos ter mais que um bom guarda-redes. No setor defensivo foi apresentado há pouco também o Gilberto, jogador que veio do Fluminense, que era seu rival no Brasil. Foi um jogador indicado por si, o que é que ele pode trazer para acrescentar ao Benfica? O Gilberto era um jogador que tentei, antes de ir para o Benfica, contratar para o Flamengo. Não consegui, os diretores do Flamengo e do Fluminense não chegaram a um acordo e, portanto, agora houve a possibilidade de eu poder contratar para o Benfica. O que é que esse jogador traz? É um jogador que tecnicamente é um jogador evoluído, mas não é um jogador que possa à primeira ideia ser um jogador com uma qualidade técnica muito superior. Agora é um jogador muito competitivo, é um jogador que tem uma duração do jogo de 90 minutos sempre muito forte. O que é melhor dele? É verdade que o melhor dele também é ofensivamente, é a característica que ele tem melhor. É um jogador que faz golo. É um jogador que tem alguns defeitos técnicos ainda, por isso é que eu sou o treinador dele para melhorar. É um jogador que ele e o André Almeida vão disputar a titularidade, sendo que, como eu disse, vai haver espaço para todos jogarem e para todos serem titulares. Precisa de mais jogadores para reforçar a defesa ou não? Isto, eu pergunto-lhe isto porquê? Porque nós abrimos os jornais e ligamos as televisões e todos os dias chovem nomes para reforçar, inclusive, a defesa do Benfica, e os benfiquistas lá em casa perguntam onde é que está a especulação, onde é que está aqui a verdade, o que é que o treinador afinal quer, mais jogadores para a defesa? Não, é verdade que para além do lateral direito nós procuramos mais dois jogadores para preencher a última linha de quatro, não é? Achamos que o Benfica precisa de ter aí jogadores com algum peso, com algum poder, não só desportivo, mas também
algum poder técnico para poder também ajudar os mais jovens, que é o caso do Tavares, do Ruben, do Ferro, porque é fundamental isso acontecer numa equipa de 11 jogadores, tu teres alguns jogadores com alguma experiência. Se eu quiser dar um exemplo, a equipa onde eu treinava antes de chegar ao Benfica, o Flamengo, eu tinha 5 titulares com mais de 30 anos. Não é 5 jogadores, 5 titulares com mais de 30 anos. O Diego, o Rafinha, o Filipe Luís, por aí fora. O Everton, e o Diego Ribas e o Diego Alves. E isso é fundamental nas decisões e no dia-a-dia e na forma como os mais jovens ganham valores, sabem o que é valores, sabem o que é a mística dos clubes, e neste caso do Benfica, é com os jogadores com este suporte desportivo e mental que fazem com que os jovens percebam que para chegares a uma grande equipa como o Benfica, tens que saber criar valores, tens que ter mística. E o que é essa palavra da mística? Esta palavra da mística, o significado dela é transmitir os valores para os jogadores. E quem é que os dá? Os mais jovens. São os mais velhos pelo seu passado, pelas suas conquistas, não é? E isso também é um dos temas que nós nos lembramos, eu e o Presidente, e o Rui, neste caso, e o Tiago, de podermos incorporar na nossa estrutura o Luizão como um diretor técnico, exatamente para passar valores a estes jogadores do Benfica, porque precisam de perceber que o Benfica é um grande clube, é uma grande instituição, mas só isso não chega. Só perceber não chega. Tem que demonstrar. Daí o papel do Luizão também nesta estrutura. Exatamente. Deixa-me voltar aqui ao plantel, porque os adeptos estão sempre curiosos em relação a este tema. Eu não sei se está à procura de um jogador para a chamada posição 8, ou se o Benfica está à procura, melhor dizendo, mas gostava de juntar a esta questão o nome de Pizzi. Porquê? Porque Pizzi, com o Jorge Jesus, jogava no corredor central, com o Rui Vitória chegou a jogar também, depois com o Bruno Lage, mais pelo corredor de lateral, a vir para a zona central. Onde é que vai apostar mais no Pizzi? O que é que imagina para o Pizzi do novo Benfica? O Pizzi, os adeptos do Benfica sabem isso melhor que eu, porque este ano viram mais jogos do Benfica que eu. O Pizzi talvez este ano tenha sido, se não foi o melhor, o segundo melhor jogador do Benfica neste campeonato. Acho que fez 17 ou 18 golos. Sim, na época fez 30 golos, impressionante. Pronto, para um jogador que joga naquela posição, é um número muito significativo. E eu penso que o Pizzi é um jogador que pode fazer essas duas posições, e por isso é que é a riqueza dele. Mas penso que o Pizzi é um jogador, este ano foi um goleador, que normalmente ele nunca é. Ele é um jogador do último passo, ele é um jogador de fazer gol, mas é um jogador de pôr a bola na cara dos avançados. É um jogador com uma qualidade muito grande do último passo. E os jogadores do último passo não são jogadores que jogam nas laterais, são jogadores que jogam nos corredores centrais. E, portanto, vamos ver o que é melhor para a equipa, se é ele continuar aberto num corredor ou se é ele mais centralizado, como foi os dois anos que trabalhou comigo. Estamos agora aqui a ser traídos pelo sol, porque estamos em direto, é preciso sublinhar isso. Mas vou falar aqui de um reforço, Pedrinho. E é importante esclarecer isto, porque o jogador custou 20 milhões de euros. Na altura o Jorge Jesus estava no Brasil, creio que numa entrevista à Fox, que eu lembro de ter visto. Sim. E perguntaram-lhe, então o Pedrinho vai jogar para o Benfica, para o seu antigo clube, e o Jorge Jesus disse isto: há vários jogadores melhores do que o Pedrinho no Brasil. Portanto, afinal, o Pedrinho é ou não uma mais-valia para o Benfica, uma vez que vai trabalhar com ele? Bom, se eu tivesse naquela altura a contratar um jogador para o Benfica, que era para o imediato, não é? Foi aquilo que eu quis dizer. O Pedrinho, havia outros jogadores com mais experiência, como o caso do Cebolinha, como o caso de um dos jogadores que eu acho que é um grande jogador, que também saiu agora do Brasil, que é o Dudu. São jogadores dentro dessas características. Agora, o Pedrinho, eu joguei duas vezes contra o Pedrinho, a equipa que nós treinávamos é que jogou. O Pedrinho é um jogador jovem com talento, é um jogador para se trabalhar,
não é? É diferente. O Dudu é um jogador de 28 anos, ou Sublinha, que tem 24, 25, são jogadores que já não deixam dúvidas, são jogadores de certeza, tanto que é assim, que são jogadores de seleção. O Pedrinho é jogador de seleção, mas sub-20, 23, ou sub-20. Portanto, agora o Pedrinho é um miúdo com muito talento, que nós vamos ajudá-lo a ser melhor. Há um jogador, toda a gente já diz que é jogador do Benfica, mas que ainda não foi anunciado oficialmente, e nós na BTV falamos quando é oficial, quando há preto no branco. Não sei, Jorge Jesus, está a ser incomodado pelo sol, não, se tentamos bom, aqui para interromper a entrevista, mas pronto. Estamos em direto, mais uma vez, sublinho. Mas a questão de sublinho é aqui importante porquê? Porque o jogador ainda não assinou pelo Benfica, aparentemente, pelo menos ainda não foi oficializado, mas já deu polémica. O Renato Gaúcho, que é o treinador do Grêmio, acusou Jorge Jesus de ter ligado na véspera da final do Campeonato Gaúcho, naquele clássico entre o Grêmio e o Inter, pedindo para o jogador não jogar frente ao Inter, e acusou de ter tido um comportamento incorreto. Isso deu polémica no Brasil. É verdade que ligou para o jogador? O que é que se passa aqui em relação ao Sublinha? Não, é verdade que eu liguei para o jogador. Eu liguei para o jogador pelo facto de ser um dos alvos, aquilo que para mim eram importantes para o Benfica. É um jogador que, não só pela qualidade que ele tem, é um jogador titular da seleção do Brasil. Isto é logo uma marca à partida que não deixa muitas dúvidas. Marcou o Peru na final da Copa América há um ano, é bom lembrar, titularíssimo na final da Copa América. Exatamente. E portanto eu sabia que ele, para além do Benfica, também tinha o Everton e tinha outra equipa alemã interessada nele, e eu procurei falar com ele, dizendo que tentando o convencer para vir para o Benfica, porque o Benfica é um grande clube e o Benfica tem um projeto não só nacional, mas também europeu, com outros grandes jogadores para atacar não só uma Champions, mas todas as outras competições que estão na calendarização europeia, e portanto tentei o mover a vir trabalhar comigo. Nunca falei para ele para não jogar. Ele é testemunha disso. Ele, quando chegar a Portugal, pode dizer se alguma vez o convenci a não jogar. E a atitude dele, ainda fiquei muito mais satisfeito quando, se alguém tinha algumas dúvidas em relação ao ele não querer jogar, porque supostamente já podia ter uma palavra, ou praticamente já estava com possibilidades de vir para o Benfica, ele foi ter com o seu treinador e disse: não, eu quero jogar esta final. Sabe que isto já me aconteceu no Benfica? Sabe que, e vou dizer quem foi, porque normalmente quando há estas grandes transferências, tanto o clube vendedor como o comprador não querem que o jogador possa se ilusionar e portanto, defendem o jogador a não jogar. Uhum. Eu tive já uma questão muito semelhante. Qual foi? Ele até fez um grande gol, e vou-vos contar, Matic, quando foi a possibilidade dele ir para o Chelsea, a gente tinha aquele jogo Benfica-Porto 2-2, lembram-se? Do 2-2, que o Matic faz um grande golo. Sim. Bom, então havia aqui, entre as duas direções, do Chelsea e do Benfica, o medo do Matic jogar, então era melhor o Matic não jogar, porque depois o negócio podia abortar. E o Matic vai ter comigo: não, disse: ministro, eu quero jogar. Se tu quiseres que eu jogue, eu quero jogar. E portanto isto define o caráter dos jogadores e o caráter do Sublinha. E o Sublinha fez exatamente isso. E para mim, como treinador, eu quero que o Sublinha pudesse jogar, porque era para estar sempre mais competitivo. Agora, aquilo que o Renato disse, ele também podia ter sido levado em erro, se calhar, não sei, alguém lhe diz: ah, o Mister Jorge Jesus disse isso ao Everton, não é? Também podia, acho eu, poder lhe ter dito, não é? Mas o Renato também não morre de amores por si. Claro que não morre, jogou 4 jogos, não é? E dos 4... nos perdeu os 4, mas perdeu 3. Um deles, mas isso faz parte da nossa vida como treinador, e portanto o Grêmio, se já estamos a falar de futebol, o Grêmio é um das grandes equipas do Brasil, onde tem grandes jogadores, não tem lá só Sublinha, tem lá mais outros grandes jogadores que jogam em maior parte das equipas da Europa. Mas o Sublinha é um jogador para alto nível também no futebol europeu?
Porque ele no Brasil já ganhou a Libertadores, inclusive, e a da seleção. Nós acreditamos que o Cebolinha vai ser toda esta valorização que ele tem, toda esta valorização que ele tem e que pode, o talento que ele tem, ele vai se valorizar muito mais, não tenho dúvida nenhuma, no campeonato português, porque está no centro da Europa, onde os jogos do Benfica e todos os observadores das grandes equipas constantemente estão em Portugal a ver os jogos, e o Cebolinha vai se valorizar muito. O jornalista Benjamin Bach, o Benja, como é conhecido, sim, da Fox, ele diz que é seu amigo, e diz que teve um telefonema consigo esta semana, sim, verdade, e que o Jorge Jesus lhe confirmou que tinha ligado, cá está, e agora também o confirmou aqui para o Cebolinha e para o Cavani. Tentou convencer o Cavani a vir para o Benfica? Não, o Cavani é outra história. O Cavani não precisa que o Jorge Jesus ligue para ele. O Cavani é um jogador, não é? Que deve ter, digo eu, não sei, várias possibilidades de mercado e deve estar a pensar qual é a melhor opção para ele. É um jogador que quando nós chegámos ao Benfica, eu não pedi o Cavani, já se falava do Cavani. Agora, se me perguntares se queres o Cavani, claro que quero o Cavani. Quem não quer? Quem não quer o Cavani? Não só para o Benfica, como para o futebol português. Mas acha que é um objetivo real ou é só um sonho neste momento? Nós em Portugal temos alguma dificuldade em poder competir financeiramente com as grandes equipas, porque se não fosse isso, Portugal, se financeiramente o Benfica e o Sporting e o Porto pudessem competir, estas equipas ao longo dos anos já tinham ganho uma Champions. Nós não ganhamos Champions há vários anos e o Benfica não ganha há quê? 50? Mais, não é? Não chegamos a uma final já há muitos anos de Champions, a última vez foi o Futebol Clube do Porto, porque os nossos melhores jogadores são vendidos. Nós não temos possibilidades, nós em Portugal, de poder reter os nossos melhores jogadores, porque nós sempre fomos um país em termos de recrutamento e em termos de formação de grandes talentos, não é? Nós tivemos, para além de Eusébio, tivemos não só o Ronaldo, o Figo, e agora tivemos o João Félix, que vai ser um dos grandes jogadores do mundo, João Félix. Não tenho dúvida nenhuma no que estou a dizer. Poderá chegar a melhor do mundo? Está numa fase da vida dele que tem tudo para isso poder acontecer. Agora, há vários fatores, às vezes, na nossa vida, não só desportiva, mas também particular, que faz com que nós deixemos de ter aquilo que é fundamental num jogador, não é? Que é o prazer e a paixão do jogar, que seja maior que todos os outros prazeres que os jogadores possam ter. E o Ronaldo nisso é um símbolo. Ronaldo disse é um símbolo para todos. Primeiro para ele é prazer e paixão, e não aquilo que ele gostava de fazer, que também lhe dá prazer, mas que não é tão importante como a carreira dele. Isso, e João Félix tem um colega que todos os dias vai estar com ele na seleção, quando digo todos os dias, quando as seleções jogarem, de certeza, se ele olhar para ele, vai ter uma caminhada e um percurso muito bonito. Voltando aqui ao Cavani, não quero abrir mais o jogo em relação a este tema. Não, eu gostava de ter o Cavani, quem é que não gostava de ter o Cavani? Mas eu sei, nós sabemos todos, que financeiramente não nasce petróleo, não é aqui? Não é fácil. Tem que haver aí uma engenharia financeira onde o presidente é muito forte. Mas Luís Oliveira está a fazer tudo para lhe dar as condições, claro, não é? Não, o Cavani já estava a ser falado e conversado antes de eu chegar ao Benfica. Portanto, e como eu estava a dizer, o Presidente está a fazer tudo para que isso possa acontecer. Mas ele também tem a noção da realidade, tem a noção ao longo destes 10 anos, não é? Hoje o Benfica respira saúde financeira. Porquê? Porque teve uma direção com uma gestão desportiva e também financeira, que permite que o Benfica hoje seja em Portugal um dos clubes que está a investir para uma nova época. Quase em contraciclo, enquanto os outros vão ter que poupar. Enquanto os outros vão ter que poupar. Isso tem que se dar mérito, não é? Quem quiser negar isto e quem não quiser ver isto, é com segundas intenções, não é? E, portanto, toda esta
ao longo destes anos, esta recuperação que o Benfica fez, estamos a falar em termos de estruturação e financeira, claro que poderíamos, todos nós queríamos que o Benfica, desportivamente, não perdesse a hegemonia que perdeu, porque nós ganhámos a hegemonia nos bons 6 anos, perdemos a hegemonia e agora queremos voltar a recuperar a hegemonia do futebol português e queremos voltar a recuperar a identidade que o Benfica teve na Europa. O Benfica, hoje, quando se fala do Benfica, toda a gente se lembra da identidade do que era o Benfica na Europa. E para isso tu tens que lá estar, não é? Para teres lá, tens que arranjar jogadores que possam prometer isso. E aí está o Cavani na agenda. Em relação a outro tema interessante, porque também já deu muita conversa, afinal pediu ou não a Luís Filipe Vieira e ao Benfica para contratarem jogadores do Flamengo, porque conhece bem esses jogadores, trabalhou com eles, foi feliz com eles, falou-se do Bruno Henrique, falou-se do Gerson, enfim. Foi um pedido seu, são desejos seus contar com esses jogadores? Eu sou um bocadinho tendencioso, a gente está a falar do Benfica, mas estamos a falar de futebol. E se tu me perguntares onde é que tu colocas a equipa do Flamengo no mundo, em termos de valor, na América Latina, no Brasil, melhor de todas, e no mundo, entre as 3 melhores equipas do mundo, mas eu sei o que é que estou a dizer, entre as 3 melhores equipas do mundo. Este Flamengo? Este Flamengo. E quem é que pode ser melhor que o Flamengo, na sua opinião? Não, eu não estou a dizer melhor, estou a dizer que está nessas 3, 4 equipas, onde está o Bayern de Munique, onde está o Manchester City, onde está a equipa que nós jogámos a final, o Liverpool. E depois já temos aqui alguma dúvida de quem será a outra. E tanto que é assim que nós fomos a uma final do Campeonato do Mundo, com uma equipa que é a melhor equipa do mundo atualmente, não é? E que perdemos no prolongamento, onde eu não vi diferença nenhuma, com se não termos mais 40 jogos que eles. E respondendo à tua pergunta, isso quer dizer o quê? Quer dizer que o Flamengo tem grandes jogadores. Mas eu sou grato às pessoas que me amam e que me amaram. E o Flamengo está no meu coração. E aqueles jogadores estão no meu coração. E, portanto, eu saí, quando vim para o Benfica, não foi fácil para mim, e eu não quero mexer mais tudo o que seja Flamengo. Portanto, não pediu esses jogadores? Não pedi nenhum jogador ao presidente do Flamengo. Mas se o Benfica lhe der esse jogador, não pode dizer que não, não é? Isso já não tem a ver com... Já, mas não, eu não pedi nenhum jogador do Flamengo ao presidente do Benfica. Disse na sua apresentação que o Benfica vai jogar o triplo em comparação com a época anterior e que a equipa vai arrasar. Foi assim que acabou a sua conferência de imprensa. Gostava que explicasse um pouco melhor essa ideia. Como é que vai meter o Benfica a jogar o triplo? Qual é a sua ideia, o seu modelo de jogo para implementar? Bom, isso é fácil de concluir. Se o Benfica este ano não ganhou nenhuma competição, se nós queremos ganhar, temos que ser muito melhores. Temos que ser muito melhores e, portanto, para sermos melhor, duplicar não chega, tem que ser a triplicar. E foi dentro desta lógica teórica que eu falei. E o arrasar vem da convicção, vem de uma certeza que vamos construir uma grande equipa para podermos arrasar. É essa a minha expressão e a minha definição. Do arrasar tem a ver exatamente com uma equipa que joga para arrasar, que joga com um sentido de baliza, com um sentido de golo, que pode arrasar o adversário. Foi com esse propósito que eu falei do significado da palavra arrasar. Será um Benfica então de nota artística, para pegar na expressão do Jorge Jesus? É, o Benfica, eu não me esqueço, foi 6 anos fantásticos. Claro que podíamos ter ganho muitos mais, porque nós tivemos em muitas decisões. As grandes equipas são aquelas que também perdem algumas decisões porque conseguem lá chegar. E como tu disseste, até hoje eu sou dos treinadores que mais títulos
o Benfica conquistou comigo, mas isso faz parte do passado. Bom, isto aqui já não me interessa. O que me interessa é o presente e o futuro do Benfica. Os títulos estão cá, felizmente estão cá, mas isso já não me interessa. O que me interessa é a equipa do Benfica, quando começar a trabalhar, pensar que tem que ter um objetivo do presente e um objetivo do futuro. O passado já não conta, nem na positiva nem na negativa. Mas tem aquela preocupação que muitas vezes dizia, até quando estava no Benfica, que num grande clube como o Benfica não basta ganhar, é preciso jogar bem. Portanto, é essa a máxima também. Não é só no Benfica, nos grandes clubes, só ganhar não chega. Tens que ganhar e tens que dar espetáculo. Agora, há alguns jogos que isso não vai permitir, mas quando tu tens uma grande equipa e quando tens uma boa equipa, muitas das vezes, sem jogar bem, consegues ganhar. E é isso que é importante, o Benfica ter esse patamar, estar nesse patamar. O patamar, uma expressão muito utilizada no Brasil, quando lá esteve. Muitos treinadores pedem tempo, Jorge Jesus. É preciso tempo para meter as ideias em prática. O Jorge Jesus não vai ter tempo para pedir tempo, como dizia também o Tony, e portanto vai ter que apresentar resultados já daqui por cerca de um mês na pré-eliminatória da Liga dos Campeões, que é muito importante para o Benfica. Acha que a equipa vai estar a voar já nessa altura? Será possível prometer isso aos adeptos, uma equipa já forte nessa altura? Voar não vai estar, como é óbvio, não é? Num mês de trabalho não tens uma equipa a voar. Agora, isso para ti não pode ser um tema de preocupação. O que tu tens que pensar é que tu tens 4 a 5 semanas para pôres a equipa a voar o máximo possível dentro destas 4 semanas, não é? Para poder enfrentar um primeiro jogo, não é? A gente vai fazer um primeiro jogo logo numa eliminatória de Champions, não há nenhum jogo antes do campeonato. Isso aqui também penso que poderia-se ter algum cuidado na calendarização em defesa do futebol português, porque não é só Benfica, as equipas que vão para a Liga Europa também vão jogar o primeiro jogo das suas eliminatórias sem haver um jogo do campeonato português. Esta calendarização não foi pensada nos interesses do futebol português por causa da pandemia. Isto já teve parado. Os jogadores não tinham os jogadores não iam ter 4 semanas de férias. Será esse motivo? Eu pergunto. Mas porquê? Eles já tiveram 2 meses, quase 3 meses sem treinar. Mas férias de quê? Não é? Portanto, o interesse aqui é em defender os clubes e o futebol português. E acho que devia haver pelo menos uma semana adiantada para ver a primeira jornada do Campeonato Português. Falou da questão da pandemia e há um dado interessante. É que os jogadores praticamente tiveram uma semana para descansar, 6 dias, para limpar a cabeça de uma época que foi traumatizante para este plantel do Benfica, porque o Benfica teve uma época negativa, e muitas vezes é preciso dizer aos jogadores, vai lá um mês de férias, como é normal, para limpar a cabeça e mudar o chip para a nova época. Os jogadores não tiveram muito tempo para isso, quer em termos físicos, quer sobretudo psicológicos. Para si isso é um problema ou não? Não, que eu acho que eles tiveram muito tempo foi para limpar a cabeça. Tiveram muito tempo em casa e ficaram com a cabeça muito, muito limpa. E hoje, quando estou a falar dos jogadores, estou a falar dos jogadores de todo o mundo, não é? Todos nós tivemos em casa 2 meses e tal sem treinar, portanto tivemos muito tempo para a cabeça estar limpa. O único problema que a gente tinha na cabeça foi este fenómeno que nos aconteceu do vírus, do Covid. Isso é que era um problema naquela altura para a nossa cabeça. Neste momento já não é, porque a gente já sabe que tem que viver com o vírus. E, portanto, não ponho esse problema assim, porque o Benfica e todas as equipas, e neste caso estamos a falar de Portugal, o final da época foram 10 jogos. 10 jogos? Não foram 30. Foram 10 jogos. Foi 2 meses em casa e agora 10 jogos para acabar o campeonato. Qual é o problema de começar a trabalhar para logo uma semana depois? Não tem problema nenhum, e também isso também tem a ver, não é, com os objetivos que nós temos, que daqui a 4 semanas tens o jogo dia 15 de setembro, portanto não tinhas outra hipótese, não há outra hipótese, e portanto eu penso que esse problema nem se coloca na cabeça dos jogadores do Benfica. Penso que os jogadores do Benfica vêm estar a partir de segunda-feira todos eles com uma força e uma vontade muito grande de poder demonstrar
todas as capacidades e valor que eles têm e que o ano passado, por isto ou por aquilo, não conseguiram os seus objetivos. Então, Jorge, não sei se está incomodado com o sol de frente, não. Se está tudo bem por si. Bom. Podemos continuar. Podemos. Com todas estas condicionantes provocadas pela pandemia, como é que vai ser esta pré-temporada? Como é que está desenhada a pré-temporada? Nunca se percebe muito bem com tantas condicionantes. Como é que o treinador convive também com isso? Claro, tudo mudou. Tudo mudou no mundo em relação à pandemia. Tudo mudou na nossa vida profissional, na nossa vida particular e portanto, este facto faz com que até os jogos, aqueles jogos particulares, não é? Serem muito mais difíceis de realizar. Porquê? Porque tu tens que fazer testes, não só nos jogos da calendarização, neste caso, de que acabou do campeonato, mas nos próprios jogos particulares, tu não é permitido. Os jogadores têm que ser testados, não é? Têm que ser testados, não só os do Benfica, como também os outros, não é? Agora, repara, a engenharia que tem que haver aqui, logística, é para trabalhar isto, não é? Queres uma equipa para treinar, temos que arranjar maneira de testar todos esses jogadores dessa equipa, testar os nossos é o mais fácil, mas o Benfica tem uma estrutura e tem capacidades muito boas para poder realizar esses mesmos, não só esses testes, mas também esses jogos particulares. Há pouco falou da Liga dos Campeões. Sempre disse que é um dos seus sonhos ganhar a Champions. Acha que é possível ganhar a Champions do Benfica neste ciclo? Bom, eu já tive uma opinião diferente. Cada vez achei mais que ganhar uma Champions em Portugal seria difícil. Seria difícil porquê? Explicar-me porquê. Porque dentro daquela ideia que eu já falei, porque os melhores jogadores das grandes equipas saem. Portanto, tu nunca consegues ter uma grande equipa para poder disputar com as melhores equipas, como é normalmente. Isto não difere muito. Este ano apareceu o Liverpool, mas é Barcelona, Real Madrid, foi os últimos anos aqueles que mais Champions ganharam, e depois pode aparecer um outsider ali, que foi o caso do Liverpool, nem o próprio Bayern Munique entra ali, o Juventus também não conseguiu entrar, e portanto... Os mais poderosos, não é? Tens mais dificuldade. Mas face à pandemia, o ciclo pode-se mudar aqui. Porquê? Porque se tu olhares para este play-off que vai haver, destas oito equipas que vão estar na Champions, tu vais olhar para algumas equipas e tu vais dizer assim, pá, isto já não há aqui tantos, entre aspas, tubarões. Já há aqui equipas que não são, né, não são aquelas grandes equipas que o Barcelona teve, o Real Madrid teve, o próprio Bayern Munique. Até essas equipas já não estão tão fortes. Não é? Isto equilibrou mais as equipas, não é? Equilibrou mais as equipas. E daí a possibilidade de poder sonhar com esse objetivo. O Jorge Jesus também esteve aqui no dia da apresentação e disse aos benfiquistas que queria unir a família benfiquista. Eu gostava que tentasse explicar um pouco melhor essa ideia e, sobretudo, como é que espera conquistar aqueles adeptos do Benfica que não estavam de acordo com a sua contratação? Bom, como é que eu espero conquistar? Constatei e conquistei. Sim. Quando vim para o Benfica, com o quê? Com resultados. De certeza que os adeptos do Benfica olham para mim como treinador. Não é? E como treinador, aquilo que nós fizemos no Benfica, acho que está marcado, não é? Pela positiva, e como eu disse, nem não conseguimos ganhar tudo. Portanto, eles vão analisar sempre como treinador. Não me podem analisar de outra maneira. Não há forma de me analisarem, de terem alguma questão ainda comigo, porque eu mudei do Benfica para o rival, para o Sporting. Isso faz parte da minha profissão. E amanhã vou sair do Benfica para outro clube, não é? Isso vai ser a minha vida como treinador. Eu não tenho, como é dizer,
nada que possa dizer que eu sou o treinador de um clube. Eu não sou treinador de nenhum clube, eu sou treinador do futebol e neste momento sou treinador do Benfica, que vou defender e trabalhar da melhor forma que sei para defender os interesses do Benfica. E quando sair do Benfica, vou para o outro lado, e já podem estar a pensar, ainda não começou, já está a pensar em sair. Não, é a vida do treinador. É a vida do treinador, é essa. E não nos podemos agarrar a esse fator. Se a gente se agarra a esse fator, é um fator que não estão a olhar para aquilo que é a realidade do treinador, mas para aquilo que é o treinador que mudou de um clube para o outro. Vai ser sempre assim. O Jorge Jesus não quis falar muito da questão do passado no dia da apresentação. Disse que só mesmo um clube como o Benfica e o presidente Luís Filipe Vieira é que conseguiam tirá-lo do paraíso que era o Flamengo, mas a verdade é que houve aqui uma clivagem, quase uma guerra aberta entre o Jorge Jesus e o Benfica, ou o Benfica e o Jorge Jesus, como queira. Houve uma ação em tribunal, toda a gente conhece os episódios que houve, as histórias das picardias do Jorge Jesus com o Benfica, do Benfica com o Jorge Jesus. Como é que foi possível? Até o próprio Luís Filipe Vieira disse na altura que não era possível planear a médio e longo prazo com o Jorge Jesus. Como é que foi possível ultrapassar tudo isso e estar aqui hoje? Olha, o futebol são ciclos. O futebol são ciclos. E as pessoas na altura que achavam que o meu ciclo tinha acabado, acabou. Normal, o futebol é isto, são ciclos, as pessoas que decidem entendem que aquele ciclo acabou e cada um parte para outro novo projeto, como inclusivamente agora as pessoas que estão, neste caso o presidente do Benfica, achou que o ciclo que o Benfica tinha também terminou e passava por outro ciclo e me contratar. E é isso que é o futebol. E as pessoas não podem ficar melindradas quando tem que se tomar decisões. E se me perguntares, como tu disseste, eu estava num clube que 5 vezes mais que Portugal. O Flamengo tem 50 milhões de adeptos, doidos, apaixonados, que me amavam, que me adoravam. Eu nunca tive num estádio com 70 mil pessoas, todos os jogos, a gritar pelo meu nome. Nunca tive, nem nunca vou ter. É que nunca tive, nem nunca mais vou ter, só se voltar lá. Portanto, tudo isso fez com que não foi fácil a minha decisão. Eu só podia haver uma pessoa que me pudesse convencer. Eu saí do Flamengo. Chama-se Luís Filipe Vieira, que foi ao Brasil convencer-me a voltar ao Benfica. E eu vim seguro de um projeto difícil, com essas coisinhas no meio daquilo que foi a minha passagem pelo Benfica. Mas isso está tudo resolvido, na sua opinião? Ficou tudo bem para si? Está aqui claramente de... Claro que eu nunca... Eu corpo nunca, inteiro, sem... Eu nunca tive nenhuma afirmação que pudesse pôr em dúvida o meu respeito e a minha gratidão dos 6 anos que tive no Benfica. E eu fui para outro rival. Mais nada, que tenho de fazer o meu trabalho como profissional e como treinador. E além disso, o tempo foi passando. Eu sempre tive uma aproximação muito agradável ao presidente do Benfica. Foi 6 anos. Não houve nenhum presidente trabalhar 6 anos comigo. Nunca houve nenhum presidente do futebol que entrasse dentro da minha casa. Só o presidente do Benfica é que entra dentro da minha casa. Portanto, aquilo que depois da minha saída é ele em defesa dos interesses do Benfica. E bem, ele em defesa dos interesses do Sporting, esgarmimos. Como é natural... Arrepende-se de alguma coisa do que tenha dito, que tenha acontecido? Não, porque eu não fiz nada. Eu só tentei defender a minha identidade paternal e ficar a mesma coisa. E, portanto, eu não gosto, não queria falar muito disso, porque isso é falar um pouco daquilo que não é a minha... O facto de eu estar no Benfica neste momento, o facto de eu estar do Benfica é saberem se o meu valor como treinador serve ou não aos interesses do Benfica.
se o meu valor como treinador dos 6 anos que tive no Benfica, fiz um trabalho que os adeptos do Benfica todos gostem de mim. É por aqui que eu quero que eles me vejam. Não porque eu mudei de clube, porque senão, daqui a 2 anos, que eu tenho 2 anos de contrato e não sei o que é que vai acontecer, eu vou mudar outra vez e vai acontecer a mesma coisa, não é? Portanto, não vai acabar a carreira no Benfica, como está a dizer? Dificilmente vou acabar a minha carreira no Benfica. Não penso acabar a minha carreira no Benfica. Penso que tenho muito mais anos para treinar. Eu tenho 2 anos de contrato com o Benfica, não sei o dia de amanhã, mas penso que tenho... Posso acabar a carreira no Benfica, a complexidade, ninguém sabe. Mas por isso é que eu não quis, o Presidente ofereceu-me, como eu disse já, ofereceu-me 4 anos de contrato, eu não quis, quis 2. Não quero 4 anos, não quero 4 anos de contrato, só quero 2. E só queria 1. Eu nem queria 4, só queria 1. Por que só queria 1, Jorge? Porque eu queria voltar, aceitei este desafio com muita confiança, queria voltar ao Benfica, queria voltar a Portugal, e porque também o mundo mudou, a pandemia mudou muita coisa no Brasil, e a calendarização do Brasil mudou, não é? Nós no Brasil ganhámos tudo. Eu só no Brasil não fui campeão do mundo, mas estive na... Eu não, a equipa e o Flamengo. E não ganhámos a Supercopa, foi a primeira semana que Sim. eu cheguei lá e perdi a Supercopa na meia-final por penalti. O resto, o Flamengo ganhou a Supercopa, a Libertadores, ganhou todas as competições nacionais. Portanto, eu no Brasil praticamente tinha só 2 coisas para ganhar, ou ser campeão do mundo, e para seres campeão do mundo tens que ir pelas Champions ou pela Libertadores. O Jorge já está a falar do Brasil, o que é que deixou lá e o que é que trouxe do futebol brasileiro que pode ajudar o Benfica e o futebol português? Sabe que ao longo destes anos que eu saí de Portugal, eu acho que me valorizei muito como treinador. Eu hoje olho para a carreira de treinador de uma maneira diferente. Até a minha passagem na Arábia Saudita me ensinou que tu, para além de seres treinador, também tens que saber passar valores. Estamos a falar em futebol, eu posso contar um episódio que tive na Arábia Saudita como treinador. Conte lá. Eu sempre fui um treinador fora do campo, né? Não me calo, e houve um jogo que eu tive ali um momento. Eu não sei o que é que o árabe dizia, porque eu não percebo árabe, ele também não sabia o que é que eu dizia em português, mas deu para o comitê da Arábia Saudita perceber que houve ali uma troca de diálogo e de gestos, e eu fui chamado a perguntar-me o que é que eu disse, o que é que eu não disse, e eles disseram: nós contratámos-te porque tu és o treinador, não é o Al Hilal que paga, somos nós é que te pagamos, tu és, vieste para aqui para ser uma referência do futebol saudita e tens que dar o valor, porque se não deres o valor, se não souberes dar, valorizar o futebol saudita, tu, não é hoje, amanhã rescindimos contrato contigo e vais para casa. Assim, vais para casa. E portanto eu comecei a pensar e comecei a dizer: eles têm razão. Foi quando disse que não vale tudo para ganhar. Não vale tudo para ganhar. E no Brasil também aprendi que é ter paixão pelo futebol, ainda cada vez veio ao encontro daquilo que é o meu amor e a minha paixão pelo futebol. E pronto, e tudo isso, trabalhei com grandes dirigentes também no Flamengo, e tudo isso acho que fez de mim não só mais compreensivo, mas também melhor treinador. Mas vai manter aquele estilo que tem fora do campo também, não é? Ah, isso nunca vai, isso só quando eu morrer. Isso, a adrenalina, a intensidade de sentir o jogo, isso não vai morrer comigo. Apesar, também é importante dizer, que desde que há esta questão da pandemia e não haver adeptos, que isto é... Falta-lhe o público, não é? Isto é que é a mola real e é o... E para quem nós trabalhamos é para os adeptos e para os clubes, os clubes têm os adeptos, tu não és o mesmo, e os jogadores também não são os mesmos.
Enquanto não nos adaptarmos, a intensidade, a adrenalina, a pressão, a motivação, por muito que tu estejas preparado psicologicamente, não é igual. Na próxima época vai discutir o título, aparentemente, com os outros candidatos crónicos ao título, com Sérgio Conceição, que foi seu jogador, e com Ruben Amorim, que também foi seu jogador. Isto pelo facto de se conhecerem bem, pelo facto de serem seus ex-jogadores, poderá trazer um clima mais pacífico ao futebol português entre os treinadores? Por vocês não haverá polémica? Ou, como disse, parafraseando o Ruben Amorim, recentemente, está preparado para a guerra também? Eu sei o que é que o Ruben quis dizer. O Ruben quis dizer que está preparado para a guerra verbal, não é? Porque em Portugal há uma guerra verbal muito intensa em relação aos interesses do futebol. No Brasil também há uma guerra verbal, mas é uma guerra que favorece o futebol, não é? E a gente aqui faz com que nós possamos, muitas das vezes, tirar valor ao produto que é o futebol. E o Ruben, exatamente, foi isso que ele quis dizer. E o que é importante é que todos nós possamos defender os interesses das nossas equipas. Eles vão defender, com certeza. Eu também vou e o Sérgio também vai. Mas os mind games que quando eu saí, que se colocava muitas das vezes entre treinadores, nem era entre clubes. Foi com o Rio Vitória, nomeadamente. Entre treinadores. Não vou fazer. Não vou fazer porque isso não ajuda a ganhar jogos e não valoriza também o futebol. Acha que vai ser uma luta a dois, a três ou a quatro e este quarto será o Braga? Sim, penso que o Braga está a cada a dar passos para estar mais perto dos três grandes. O Braga, neste momento, não posso considerar estar perto dos três grandes por um motivo, porque não tem a matéria humana que o Benfica, o Sporting e o Porto têm. Não tem. E isso parece que não, isso faz a diferença. Mas em termos de estruturas, em termos de cada vez mais haver um patamar de jogadores com mais valor no Braga, está a acontecer, e tanto que é assim que eu penso que este ano o Braga vai tentar juntar-se mais aos três grandes. Estamos quase a acabar. Perguntava-lhe como é que têm sido estes dias, foi apresentado na segunda-feira, como é que se tem sentido internamente, também na relação com os adeptos que têm encontrado, certamente, como é que está a ser também este período de readaptação ao Benfica? Tem sido agradável, apesar de, como sabemos, este fenómeno da pandemia não deixa as pessoas relacionarem-se socialmente, não é? Nós não podemos estar muito juntos uns com os outros, mas num ou noutro lugar público onde eu tenho ido, tenho tido uma receptividade muito grande dos adeptos do Benfica, muito grande, todos muito felizes de eu ter regressado. E portanto, eu conheço esta casa e este clube muito bem, conheço as paixões que este clube também transporta e o sentimento que este clube também transporta para dentro do que é o clube, e neste caso propriamente mais o futebol. Estou mais que preparado para isso, não é? Cada vez mais a minha carreira ao longo destes anos transportou-me e transmitiu valores que isso já não me afeta, pelo contrário, já não sei viver sem eles. E portanto estou muito confiante, acredito muito naquilo que o presidente do Benfica, quando foi ao Rio de Janeiro, me convenceu a regressar ao Benfica. Acredito no projeto, acredito nas ideias. Isto só pode ser feito com todos, com os adeptos. Temos que estar unidos, temos que perceber se tu queres
se tu queres conquistar os teus objetivos desportivos e se queres transportar o teu sentimento e o teu amor do teu clube, demonstra-o, mas é na união, todos por um, que é o símbolo que está no emblema do Benfica em grego. Foi uno. É? Mas todos por um, não em latim, como é óbvio. E, portanto, nós, para atingirmos esses objetivos, temos de estar todos em redor da equipa, em redor dos objetivos, como é óbvio, sermos exigentes com a equipa, quando ela não corresponder àquilo que os adeptos entendem que é o patamar dessa mesma equipa, e assim as coisas, de certeza, que serão muito mais fáceis. Jorge Jesus, muito obrigado por ter estado em direto na BTV. É sempre um prazer falar consigo de futebol. Desejo-lhe um bom regresso ao Benfica, boa sorte para este regresso. E fica com esta mensagem de ambição, de confiança, de esperança, também de união. O toque de saída de Jorge Jesus para o arranque da temporada do Benfica. Começou hoje com os exames médicos, segue amanhã com testes físicos. Depois Jorge Jesus dá o primeiro treino na próxima segunda-feira para a versão 2020-2021 do Sport Lisboa e Benfica.